Saltação nos filmes, isso faz mal à corda. Isso, dentro para cima. Sinto.
Baixa de tons. Deixa estar ou não, deixa estar ou não. Tá, disse ter essa ordem. Vai fazer isso. Tu quase chegas lá assim? American Pie. Não, credo. Tem piada. Isso se tem quatro músicas. Não. Vamos lá pelo baixo. Acho que isso é preciso. Isto tem mais foco. Não. Isto é mais foco. Esta é bem assim. Olha, esta conhecem? Very close, não. Não. O Isera dos Morangos com Açúcar. Essa. Não era aquela música dos Morangos com Açúcar. Thank you.